Cadê meu estabelecimento? Não vou colocar. Para, meu Deus. Fica lá, neguinho. Fica aí, fica aí. Fica aí, neguinho. Não vou colocar. Não vou colocar, não sou bandido. Não vou colocar, não sou bandido. Não vou colocar, não sou bandido. Não, Marcos, filma aí, Marcos. Filma aí, Marcos. Filma aí. Não sou bandido. Não sou bandido. Não sou bandido. Pega, não sou bandido. Não sou bandido. Vai entrar, entra aqui, não sou bandido. Olha aqui, ó. Não sou bandido, eu não sou bandido, não vou lutar, não. Não vou lutar na cabeça, não sou bandido. Não sou bandido, eu não sou bandido. Vocês me pegaram aqui no bateu, não sou bandido, vocês, eu não sou bandido, eu. Não sou bandido, eu. Você me leva, você acabou, você trouxe, você acabou, tu vai. Não vai, não vai, fica aí, pai, fica aí. Fica aí, pai, não vai. Não vai, pai, fica aí, não vai. Não vai, fica aí. Não vai, pai, fica aí. Não vai, pai, fica aí. Não vai, fica aí. Pelo amor de Deus, a gente está trabalhando. Não vai. Nosso estabelecimento. Você não tem pra onde você ignorou. Vocês me pegaram e me bateram. Vocês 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 me bateram aí. Ninguém é bandido aqui, vocês estão me batendo aqui, não. Até aqui, tá aqui, ó, o gordão da polícia aqui, que vocês, a polícia aqui, olha. Tá aqui, a polícia, os policiais me bateram lá, agora vocês querem tirar a dúvida, tirar a coisa, vocês me bateram lá, a coisa lá. Tá aqui, até aqui a coisa aqui, a denúncia, já fiz a denúncia contra vocês lá na corredoria, lá, vocês me bateram lá. Puto, é tudo, é fazendo minha mulher passar mal aqui, quem vai arrumar sua cara, rapaz? Vai procurar bandido, vai procurar bandido. Não sou bandido, você tá fazendo isso comigo. Não sou bandido, você tá fazendo isso comigo. Não sou bandido, você tá fazendo isso comigo. Eu sou cidadão de bem, eu trabalho, pago meus impostos, eu. Eu pago mais imposto, eu pago eu. Quebra na sua cara, paga mais imposto. Você vem agradecer um rapaz de bem, cidadão de bem. Eu tô me desacatando. Não tô desacatando, eu tô me falando, não tô desacatando. Tá aqui o vídeo aqui. Não tô desacatando, eu sou um cidadão de bem.